Es ist Spezial. Thank you.
699, ele quer de Gaspar, o Cauê, o líder de Jaraguá, já Nacional 300, dando presença então da nossa Juliette Tambosa, Juliette 4, esse menino, 9, 10 aninhos, 7 aninhos, pilotando, mas é legal, é bacana, você sempre com a mãe assim, ó. Boa parte, com certeza, que as mamães e papai, certamente. Faz parte da corrida, ele sabe que ele tem que ir pra frente. Ele está lançando a bandeira para vir pela frente mesmo. Já está lá vem o líder, numa posição muito bacana. Já vem firme e forte. Passa o trabalho do retardatário. Será? Cadê o líder? Cadê o líder? Colocado o melhor 8, o Eric Matheus Caetano.